Salve galera da Integral TV, eu Renato Cariani estou no Expo Center Norte, cidade de São Paulo, no maior campeonato de fisiculturismo da Federação NPC aqui no Brasil, Muscle Contest Internacional. Você sabia que o Muscle Contest é um evento que acontece em diversos estados, nos Estados Unidos e fora dos Estados Unidos? Matheus, dá um look aí, mostra pra galera a estrutura do evento e como é lindo. Integral TV, é nós que tá. Não deixem de torcer aí, galera. Os monstros da Darkness. Valeu, aquele abraço. Galera, o evento Muscle Contest é um evento completo. Nós teremos todas as categorias. Categoria das meninas. Bikini, Wellness, categoria dos rapazes, Classic Physique, Men's Physique, Bodybuilder Senior, Bodybuilder Master. Agora, nesse instante, nós estamos com a categoria Novais, os estreantes. Primeira vez no palco dessa galera. Integral TV, tamo junto ou não? Carbar um pouquinho e daqui a pouco é nóis. Pessoal, 40 anos de idade, categoria Master. Olha o físico desse rapaz. Interior de São Paulo, ó. Olha o dorsal. Foda, você tem um puta volume, uma puta qualidade. Só ficar com a cabeça tranquila agora. Eu tava deitado aí perto. Você tá se sentindo estufado? Não. Tá de boa? Mas eu sim. Mas estou então, satisfeito. É, então não come mais. Pessoal, esse é um momento de muita tensão. Nós estamos aqui no backstage, James aquecendo, Fabiano aquecendo, Marcelo aquecendo. Então a gente não conversa com os atletas agora, não dá pra bater papo com eles, não dá pra eles pedirem pra conversar alguma coisa. Mente deles estão blindadas numa única coisa, palco. Agora são 4 meses, 5 meses, 6 meses de preparação pra 5 minutos ali. Então agora é a hora. Out.
monstros da Darkness estão no palco. Fabiano Ferreira, Marcelo Cruz, James Bond. Três amigos de time, mas lá, rivais. Vocês estão acompanhando tudo na Integral TV. Eu tô arrepiado, mano, né? Tá. Hoje tá filmando, né? Tá ligeiro, né, velho? Tô aqui com o Brandão e Sincone. Fiz uma entrevista com eles. No cabelo, não. Cabelo não. Deixa no meu celular. E aí, Dino? E aí, o que você tá achando dele? Quando nós vamos dar um treino? Você nunca mais treinou comigo. O que que aconteceu? Hã? O que que eu te fiz? Você não marca treino comigo. Eu não sei. O meu medo é o que você pode fazer, ah? Entendeu, no treino. E aí, Matheus? Fazer um treino de quê? Qualquer coisa. Perna. Perna? Tá bom. Vamos ou não? Vamos, treino de perna, vamos. Treino de perna. E aí, o campeonato? O que você tá achando? Pô, sensacional, uma mega estrutura. Vi muitos vídeos de atletas comentando sobre a recepção dos caras, a organização. E é isso que a gente tá precisando aqui no Brasil, né? Tá bombado, né? Você bombado. Sensacional. Você é um competidor internacional. Já competiu New York Pro, California State, Toronto. Me fala uma coisa, a infraestrutura aqui tá perdendo para os gringos? Não. Cara, é porque assim, desses campeonatos. Na real. Não, desses campeonatos que eu fiz, o melhor foi o Muscle Contest. É mesmo? Foi o melhor, velho. Eu fiquei impressionado, sério. Foi coisa assim absurda. Tipo, cada um com seu. Cada atleta com seu espelho, com seu colchonete, seu elástico, isso tudo pelos caras. Banquete, tipo, estrutura, no horário, muito pontual. E eu acho que isso faz a diferença para os atletas. James Bond, Marcelo Cruz, Fabiano Ferreira no mesmo palco. Não dá, pra gente torcer, a gente torce pelos três. Pelos três, exatamente. Mas é gostoso ver que o nosso time é um time pesado desse jeito, né? Exatamente, pesado e representando muito bem, né? Quem sabe não é os três primeiros ali do campeonato. Né? E o Horst, vai competir? Vai. Ele tava causando todo mundo aqui. Hã? Tô aprontando um por um, né? Você e aí o Muscle Contest? Eu vim aprontando por um. E o Muscle Contest, curtiu? Tá, o evento é diferenciado, né? Viu? A estrutura. Tava falando com o Brandão, o Brandão falou pra mim que o melhor campeonato do que ele competiu nos Estados Unidos nesse circuito foi o Muscle Contest. É um evento diferenciado da estrutura, né? A organização também dá pra ver. Os atletas ali no backstage todos à vontade também, câmera, salinha forrada ali com a câmera de pintura. Achei. E o seu é quanto? Segredinho? Segredinho nosso, né? Deixa vai, vir, né? Qual campeonato vocês acham que o Horst vai participar? E agora tem um monte de campeonato ali, vamos saber. Pode ser aqui, pode ser fora. Pode ser os dois. Pode ser os dois. Esse é o Horst. Pesada demais, são muitos atletas, olha isso.
galera. Eu sabia que não ia ser fácil. Tá aqui um quinto lugar. Agora é o seguinte, trabalhar para evoluir e melhorar sempre, né? Voltar pro ginásio e trabalhar duro, firme e forte, né? Como eu sempre trabalhei. Tamo junto. Atleta número 370, Vera Santos. A vice-campeã da categoria Open Bikini Classe C é atleta número 377, Bruna Ribeiro. E a campeã é a atleta número 364, Ana Paula Almeida. Parabéns, Ana Paula. Leaving this place, the sun's about to break. You're riding shotgun. The feeling we chase, I'm wide awake. Take me away now. Não estou triste, estou satisfeita. Eu sei tudo que aconteceu na minha preparação. Estou ciente que eu não estava no meu melhor shape, mas eu não vou desistir. Eu sou guerreira e eu vou continuar. Já estou traçando novas metas aí. E eu sei que eu vou conseguir me superar agora. Integral por todo o apoio. Obrigada ainda de novo por todo mundo que me apoia. E tamo junto nessa. O caminho é longo, mas a gente tá aí. So, I'm just gonna drive, drive. E aí, pessoal, top 3 no Pro. No Pro, pessoal. Fernanda, parabéns, amiga. Muito feliz com essa sua reestreia. Explica pro pessoal aí que você veio de uma reestreia nessa. Então eu ganhei o Arnold de Ohio, foi pro Arnold de Brasil, os dois ganhei, né? Então o último foi o Arnold de Brasil, me tornei profissional. 357 dois campeonatos pro em 2016, e aí me aposentei por um tempo e voltei agora. Então agora começamos com força total. Começou num campeonato pro, porque ela é pro, já num top 3. Então se prepara que o Integral Médico tá vindo pesado pra Fernanda. É isso aí. Em terceiro lugar, Marcelo Cruz. Em segundo lugar, William Martins. Ganhando a classe, James Bond. Yeah.
relax. Thank you, gentlemen. You can go to the side. Quem vai ser o campeão do Wrestle Contest Brasil? Então,